mud. There's nothing you can tell me. Yeah, we had a job. Como é que vocês estão, gente? Nesse vídeo a gente vai falar sobre o quê? Como colocar lace. Fica agora com a Karen, que ela vai trazer pra vocês como colocar lace com base. Então, você vai pegar a sua lace, tá? Aqui atrás você pode ajustar da maneira que você quiser. Eu acho que o tamanho tá ideal. Então eu só encaixo a liguinha. O pentinho que tá na nuca, você vai colocar ele certinho na nuca atrás. A minha vem com dois pentinhos aqui na frente, a gente vai encaixar por baixo dessa trancinha, tá? Essa é a base correta. Aqui tem a trancinha na transversal pra gente poder encaixar direitinho. Pega ela assim, pelo tato mesmo você vai sentir. Deixa eu só ver se tá no meio, aí tá no meio. Aqui, ó, eu sinto o pentinho e só encaixo por baixo, tá? Aqui, beleza, na frente já foi. Agora aqui atrás, vou tentar mostrar pra vocês. Tá dando pra ver aí? Dá. Ó, o pentinho vai por baixo da trancinha da nuca. E voilà, querida, você está pronta, montada e segura, tá? Puxa aqui meu cabelo. Tá, querida, a inimiga vai vir. Ai, garota! Entendeu? Vou explicar aqui rapidinho pra vocês por que que eu trancei o meu cabelo, gente. Porque o meu cabelo é black, né? Crespo, tem muito volume. Se eu fosse encaixar numa lace lisa, do jeito que tá aqui, ia ficar muito inchado. Por isso que sempre tem que trançar. O nosso cabelo, que é crespo, que tem muito volume, não dá pra usar com cabelo solto, sem estar com trança. Até porque não ia caber e também não ia ficar seguro. Vim aqui derrotadinha, só prendi o meu cabelo. Essa é outra forma de colocar lace, tá? Eu vou pegar a minha lace também, o mesmo jeito da Karen. Regulei aqui nas alcinhas. Aqui tem um pentinho pra grudar aqui atrás. E nas laterais também, tá? Vou pegar aqui, ó. Eu sempre coloco as duas mãos lá em cima e trago pra frente. Eu visto a lace, tá? Como a gente não tem trança aqui, a gente vai pegar esse pentinho e vai grudar no nosso próprio cabelo, tá? Ó. Então aqui fica preso? Fica. Dá pra sair? Dá. Mas se for dançar, essas coisas, já, aí você já vai precisar de uma trança. Louca! Então assim, não sai fácil. Claro que dá uma andadinha, ó, tá? O ideal é trançar, mas também pode ser usado também. Isso, gente, aqui é outra forma de colocar lace, que eu só fiz o coquinho, como eu falei. Eu fiz isso no meu cabelo porque o meu cabelo é pouco. O meu cabelo é cacheado, tá? Pouquinho, ele é até aqui mais ou menos, mas eu posso fazer um coquinho lá atrás e encaixar minha lace. Isso pode ser feito com quem tem pouquinho cabelo, que acabou de cortar, ou tem o cabelo lisinho, pouco, ou cabelo cacheado, como eu falei, entendeu? Tem outra forma de colocar as laces também com touquinha. Só que atualmente a gente só passou essa, que a gente, né, usa atualmente no salão, tá bom? Atenção! Ponto. Minha filha, não coloque a lace no meio da festa. Olha isso! Gente, olha isso, véi. Olha. Não, pelo amor de Deus. Olha, eu quero ver vocês visitar nossos lentes, né? Era só esse recado mesmo. Só isso. Voltei pra falar isso. Pronto. Ó, é rente ao seu cabelo. Seu cabelo começou a aparecer aqui, ó. Um centímetro, é aí que tu coloca. Por isso que o povo fala, ah, esses lentes são tão natural. Porque a gente deu esse cabelo lá na frente. Isso, tchau. Nós saímos. Gostou, querida? Gostou, querido? Se você gostou, compartilha, curte, tá? Reposta nos stories. Comente o que você quer para o próximo vídeo, tá? Os vídeos vão ser rápidos, então a gente vai falar sobre o tema específico.